Caso de polícia. Bombeiro quebra o vidro do carro para retirar criança. Em outro caso, família sai de casa e deixa uma criança de 5 anos sozinha por mais de 5 horas. Quando voltou para casa, a mãe foi detida pela polícia militar. Fernanda Mulhaere está de volta e conta pra gente. A vizinhança parou para acompanhar o resgate. O menino de 5 anos estava trancado no apartamento onde mora, no segundo andar deste prédio em Ceilândia. Ele teria ficado abandonado por pelo menos 5 horas. Quando apareceu em casa, a mãe foi detida por policiais militares. A avó imediatamente saiu com a vítima e outros 2 netos. Essa moradora, que prefere não ser identificada, conta que não é a primeira vez que a criança é deixada sozinha. Isso, inclusive, teria motivado as denúncias dos vizinhos. Frequente, de segunda a segunda acontece isso. A mãe sai para trabalhar, o pai também, a criança fica só. Isso em dias de trabalho, fim de semana? Também, porque eles trabalham de segunda a sábado, igual hoje eles estavam passeando. O padrasto estava trabalhando e a mãe passeando. E é uma situação grave, né? A criança chora bastante? Chora muito. Depois, assim, da hora do almoço, ela chora até a hora da minha chegada. Até a hora da minha chegada, ela tá chorando. A gente não sabe se é de fome ou é de desespero. Chama muito pela mãe, né? É o tempo todo assim. A mãe, de 21 anos, foi levada para a delegacia de Ceilândia. Ela desmentiu a versão dos vizinhos. Negou que tinha abandonado a criança. Ela quis, assim, afirmar que deixou a criança na residência para ir ao mercado. Mas com entrevistas aos vizinhos do prédio, né? E com a própria vítima, com a própria criança vítima, o padrasto e a própria autora, nós já de pronto identificamos que, na verdade, foi um abandono. Esta outra vizinha disse que vários moradores já teriam oferecido ajuda à acusada. Ela nunca aceitou. É muito fechado, né? Não gosta de comunicação com ninguém. Aí tranca o filho assim neste caso. A mulher não tinha passagens pela polícia e agora vai responder por abandono de incapaz. Se for condenada, pode pegar de 6 meses a 3 anos de prisão. Uma fiança será estipulada. Caso pague o valor, poderá responder ao processo em liberdade. Ela corre o risco de perder a guarda do filho abandonado. Autuada em flagrante delito pelo crime de abandono de incapaz, né? Um crime cuja pena varia de 6 a 3 anos de reclusão. E por isso um crime afiançável. Então ela vai ser colocada à disposição da justiça e vai responder por esse processo aí, se pagar a fiança, em liberdade. E esse não é o primeiro caso de abandono registrado pela TV Record este ano. Essa semana, uma criança foi deixada pelos pais dentro de um carro no estacionamento de um prédio no plano piloto. Depois de 40 minutos, ela foi retirada do veículo pelos bombeiros, mesmo contra a vontade da mãe. A mulher esqueceu a chave e o menino ficou trancado. Ela queria esperar o marido voltar com a chave reserva para não estragar o carro. E ao ser filmada, ficou enfurecida. É. Nesse início de ano, tem sido uma rotina nossa aqui, especialmente no balanço, esses registros de pais que estão esquecendo crianças, seja em apartamento, seja dentro de um carro. E aí acaba virando caso de polícia. E evidente, quem é surpreendido numa ação como essa, acaba ficando muito mais nervoso ou nervosa, como foi o caso dessa senhora. E nós vamos acompanhar agora como foi o resgate da criança que ficou presa dentro desse carro. Quem tem detalhes aí, Ednardo Viana? Pois é, Henrique, olha só, as imagens estão aí, tem áudio, pode colocar, Jesuíno, pra gente? Olha só, a criança ficou trancada nesse carro, né, a gente não sabe as circunstâncias, mas a mãe acompanhava tudo. O que ela queria? Ela queria deixar o pai chegar com a chave para buscar, mas a criança... Pois não, Ednardo? Tô com um probleminha com o Ednardo lá, enquanto o Ednardo melhora lá o áudio dele, o microfone dele... Eu vou narrando aqui para vocês. É, a mãe foi surpreendida pela chegada dos bombeiros, mas ela queria esperar que o marido chegasse a qualquer momento com a chave reserva do carro
para abrir. E os bombeiros disseram, não, nós temos que tirar essa criança imediatamente. Então eles quebraram o vidro para que o carro pudesse ser aberto, né, e a criança retirada. E a mulher, que esqueceu a chave e teve o menino trancado, ficou brava, realmente, muito brava, ao ser filmada e partiu para cima da câmara. A gente entende realmente esse momento de nervosismo dela, não é? A gente entende e porque realmente ela sabe que não agiu corretamente e aí partiu para cima do repórter cinematográfico. Está ela muito nervosa. Tem o áudio aí, ô Jesuíno? Tem ou não tem, Jesuíno? Aí mais uma vez, a ação do Corpo de Bombeiros.